Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje, no dia da Black Friday, dia 23 de novembro, hoje eu quero encerrar a nossa série de vídeos de Black Friday com um Black Friday realmente que vai trazer de volta cashback, que vai trazer dinheiro de volta nas suas compras, que você vai fazer com cautela, comparando preços, e aí sim, se achou que o produto que você queria legal, encontrou os produtos que você vai encontrar dentro do que estava procurando, vai ter de volta cashback no AME Digital, e é sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Gente, o AME Digital é um aplicativo de celular onde ele faz parceria com diversos sites de confiança, né? Nós vamos falar aqui de coisas que realmente dá credibilidade e confiança, e o AME Digital é uma plataforma onde grandes empresas não colocariam em risco a sua marca. Então, acompanhe comigo na tela do vídeo o AME Digital agora no dia do Black Friday. Então, vocês estão vendo aí o slogan Black Friday? Então, vamos ver o que que AME está fazendo aí de bom. Cupom de 10%, tá? No americanas.com. Cupom 10%, americanas.com. O cupom chama Pronto Comprei. Submarino Toma 10. Shoptime Black 10. Até 80% off nas lojas parceiras. E ainda ganhe até 15% de cashback. E você pode parcelar em até 12 vezes sem juros. Shoptime. Então, as ofertas mais procuradas que eles colocaram aí, smartphones, notebook, smart TV, eletrodomésticos, e aí tem Americanas, Submarino, Shoptime. Quando você entrar no site que você escolher, vai abrir então a promoção Black Friday AME, pague com AME e ganhe até 30% de cashback no Shoptime. Você pode baixar o aplicativo do AME, tá? Na Google Play e na App Store. Quando eu chegar na opção para vocês aí, formas de pagamento, a primeira opção que aparece é o AME. Então, você já mostra quanto que você vai ganhar. Nesse caso, ele aparece aí, olha para vocês verem em cima, selecione AME, e aí está o valor que você vai ter de volta. Dá para vocês verem aí, em verdinho? Tá? Então, colocando o AME, você vai ganhar este valor aí que está aparecendo, em cashback de volta na sua conta AME. Basta você selecionar AME, tá? E aí ele vai abrir para você a opção QR Code, tá bom? E aí você aproximando o seu celular na frente dessa imagem QR Code, você vai estar apto a finalizar o pagamento. É muito simples, tá, gente? Tudo que vocês comprarem através do aplicativo AME com o seu cartão de crédito vai voltar na sua conta AME o valor em cashback, tá? E depois que esse dinheiro cair na sua conta AME, você pode utilizar, tá? Para pegar outros produtos no site através da sua conta corrente AME digital, logicamente, né? Então, é muito seguro. Eu já fiz o cadastro, já tenho o vídeo 1, esse que vocês estão vendo na tela do vídeo. Vocês viram que eu já fiz esse vídeo 1 e agora no Black Friday o vídeo 2, onde eu estou mostrando para vocês sites que vocês estão procurando para comprar. Agora, tenham paciência, tenham inteligência na hora de comprar. Se você estiver comprando com cartão de crédito, exemplo, que te pontua aí 1 ponto por dólar gasto, 2 pontos por dólar gasto, 3 pontos, 4, 5 pontos por dólar gasto, use esse cartão no aplicativo AME. Por quê? Porque você vai ganhar milhas quando você pagar a fatura do seu cartão. E você vai ganhar cashback com o aplicativo AME. E você vai ganhar 2 vezes, então. Então, nesse Black Friday, você também pode sair na frente, aproveitando as ofertas com desconto, saindo na frente em ganhar milhas e saindo na frente em ganhar cashback através da sua conta AME digital. Neste Black Friday, eu mesmo, já deu meia-noite, fiquei procurando já sites dentro do aplicativo AME para fazer as compras, comprei na Americanas o que eu estava precisando, de um HD com 2 TB aí, comprei na Americanas e ganhei cashback de volta e eu achei interessantíssimo. Logicamente não caiu ainda, cai, demora alguns dias para cair na sua conta, mas eu estou seguro e satisfeito com o aplicativo AME digital, comprei no site da Americanas no caso.
tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo hoje no Black Friday. Aproveite direitinho, compre com consciência, não compre por impulso. Sempre falo isso aqui no canal. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Vamos para os abraços, então. O abraço de hoje vai para meu amigo Douglas da Silva. Um grande abraço para você. Pro Éder, de Conhecendo Lugares no Brasil, um grande abraço também. O William Figueira, de Bebedouro, um grande abraço para você também, meu amigo. Para o pessoal aí de Ribeirão Preto, um grande abraço para vocês. Mococa, ô meu amigo Luan de Mococa, um grande abraço para você também. O Paulo Magalhães, de Muzambinho, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo, fique com Deus.